Be about her having fun and I'll go out on kissing the couch. Stand and everybody's still sort of getting to the, and it's like boom, now we'll see you. Gotcha. So a minute or two or God. Still my best girl, Cora. Forma barata que eles encontraram de gravar essa cena. As únicas coisas que não são miniaturas aí são as pessoas, que foram adicionadas digitalmente, e o Titanic, que simplesmente é um pano de fundo. Isso mesmo, é o Titanic pintado num pano e colocado lá atrás. E foi assim que James Cameron bugou minha mente. Eles criaram e misturaram centenas de elementos. Praticamente tudo que você vê aí foi feito no computador, desde os pássaros até o céu. Já as pessoas que aparecem acenando foram filmadas em um estacionamento com fundo verde e depois adicionadas nessa parte. Eles construíram todo esse cenário bem pequeno e depois simplesmente jogaram água. E o mais incrível é que ficou perfeito. Na parte em que mostra Rose e Jack olhando ele passar, aparecem vários pedaços de gelo caindo. E isso realmente é gelo que eles jogaram. Mas o iceberg é só um fundo verde. O original, como eu disse, é uma maquete que eles construíram, filmaram e depois encaixaram nessa cena. Thank you.
pegaram o cenário gigante do navio e afundaram de verdade, como você tá vendo aí. Já as pessoas correndo, gritando, desesperadas, não são feitas em computadores, são pessoas reais. Fazer essa cena, eles pegaram uma câmera, colocaram em movimento dentro dessa maquete e jogaram água por todos os lados. E o resultado final foi realmente impressionante. D.D. did this great miniature shot, but Jim didn't think it was quite working when he first saw it, until he rotated the shot in editing so that it was tilted, and that made all the difference. Uma miniatura que eles afundaram sozinha, depois Kate e Leo no cenário original com fundo verde, para que depois eles pudessem juntar as duas partes e colocar os efeitos. Já as pessoas que vemos afundando são figurantes digitais.